Então galera, hoje a gente vai testar vamos fazer um unboxing, um review aí do Ghostwriter Prism da Ryotaro. Então bora pro vídeo, galera. Galera, eu não fiz um unboxing para vocês, na verdade eu perdi o vídeo, então eu vou mostrar mais ou menos por cima aqui. O teclado aqui eu já estou usando faz um tempo já, gostei bastante. O que eu achei bem interessante é que isso aqui ele é imã, ó. Ele não é aqueles que você encaixa, você só coloca e aí ele gruda aqui com imã. Então é bem interessante, eu gostei bastante. É bem confortável aqui as teclas para clicar e tudo mais. Tem vários comandos aqui, né, para você trocar. Por exemplo, se você segurar aqui o FN e clicar o Insert, ele vai trocando os efeitos aí, né? É que como tá claro vai ser difícil de vocês enxergarem aí. Mas aí você consegue trocar aqui. O FN, Insert. Se você clicar aqui, ó, ele muda as cores. Então tem vários outros efeitos aí que aí é brincando aí, funciona. Aqui é para que lado que vai, né, a luz. Por exemplo, vou tentar ligar o Rainbow aqui. Tá vendo? Se eu clicar para cá, acho que ele vem para essa direção, né, para esquerda. Se eu fizer aqui, ele vai para direita, ou para baixo ou para cima, sempre clicando no FN e os direcionais. E aqui tem vários outros comandos. O teclado é bem bonito, como vocês podem ver. O que vem aí na caixa basicamente é manual, o teclado, né, o suporte. Eu acho que é isso, galera. Não vem nada demais aí na caixa dele, né? Então, galera, eu sempre guardo a caixa das coisas para mostrar aqui, né? Veio isso aqui encaixado aqui na caixa, eu tirei para mostrar para vocês o que veio na caixa. Essas espuminhas aqui para colocar o teclado. E veio isso aqui, ó, para você arrancar as teclas para limpar. O manualzinho, basicamente é isso que veio. E o teclado, certo? Já que eu não consigo fazer um unboxing, então, pelo menos para mostrar para vocês aqui, porque eu acabei perdendo o vídeo. Também aqui, ó, se você clicar o FN, F1, F2, então ele tem vários, talvez para MOBA, para FPS, ó. Então, ele acende as teclas aqui, ó, que é mais usado, acho que no MOBA. Esse aqui. Também parece meio que de MOBA, não sei. Aqui no Dota usa essas teclas aqui, mas... E aí você vai trocando aqui, ó. Tem 4, 5. Então você consegue usar, né, o FN e de F1 até F5. E aqui também tem vários outros que você consegue pelo próprio teclado, né? Ou você vai pelo software que eu vou mostrar agora para vocês. Já estou com o teclado aqui instalado. Vamos instalar o Drive. Cara, esse teclado eu achei muito da hora. Eu vou usar ele no meu PC mesmo. Eu comprei para fazer review, mas eu vou acabar ficando com ele. Vou trocar o meu da Logitech por esse, viu? Tá me agradando bastante. Vou abrir o software aqui da Ryotaro. Estamos aqui com o software. Aqui você consegue criar profiles aí e customizar algumas cores, né? Parece que tem como você selecionar aqui o programa que você quer customizar e criar um perfil para cada programa. Aqui você consegue criar algumas macros. Aqui tem todas as teclas aí e você pode criar macros nas teclas, ó. Você troca a tecla e configura aqui que você quer que a tecla faça. Então você consegue fazer algumas customizações. Aqui, ó, vocês conseguem trocar as cores. Aqui, ó, você consegue aumentar o brilho. Aqui, ó, é quase 100. Aí você vai aumentando brilho alto, velocidade. E aí aqui você consegue
customizar as cores, ó. Game Mode, eu não sei exatamente, mas eu acho que talvez... para você criar macro, ó, Macro Mode, Game Mode. Desabilitar início e menus das chaves. Que quando você marca esse Game Mode, você vê que ele muda aqui as cores, ó. Agora eu não tenho certeza se ele vai tentar pegar as cores pré-setadas do teclado para FPS, para alguns jogos. Ó, quando você marca isso, ele desabilita a tecla do Windows, por exemplo, para você não esbarrar, ó. Isso é interessante. Ele tira o menu para quando você estiver jogando não minimizar sem querer. Você vê, ó, não funciona. Agora eu desabilitei, ele abre. Então, isso aqui é interessante você ativar quando você for jogar. Agora, isso aqui é para você usar Macro Mode. Provavelmente para você ativar macros aqui quando você estiver jogando. Eu não vou criar macro, então nem vou ativar isso. Mas seria que dá uma olhada melhor, né, para ver. Mas dá para você criar macro, dá para você criar profile, dá para você customizar a cor por aqui. Ou igual eu mostrei para vocês, né. Vocês podem usar o FN aqui, ó. E usar por aqui também, ó. Vocês conseguem mudar por aqui. Então é isso, galera. Eu vou jogar um pouco com o teclado, mas eu já gostei bastante dele aqui, falo pra vocês. Gostei bastante aqui da construção dele, do posicionamento aqui, ó, das teclas para não atrapalhar, ó, é separado, não tem que ficar apertando FN, não sei o que lá, para dar play, pause na música, o volume, tudo separadinho aqui, ó. Isso eu acho muito interessante. Eu gostei disso também, ó, que é um imã que gruda. Então você pode tirar facilmente, não tem que ficar encaixando. E é isso, galera. Eu vou jogar um pouco e falo para vocês aqui. Vou jogar um pouco aqui e mostrar para vocês. Começamos mal já, começamos num mapa bem chato e ruim. Nossa, o cara maldito rouba meu item, velho.
Tomou, tomou. Protection spawned. Enemy active protection. Cagado. Então é isso, galera. Vocês viram aqui eu jogando com teclado. O teclado eu gostei bastante, muito bom. Acho que o custo-benefício dele foi bom. Foi por volta de R$300 aí. Eu vou deixar. Comprei na Terabyte. Então é isso, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou do vídeo, já sabe, deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa as notificações para estar por dentro dos próximos vídeos. Vou ficando por aqui. Falou e até a próxima.